E pode fazer tanta cagada que você na reta final, cara. Tomar no cu. Uma partida impecável até aquela a reta final, cara. Nem até a última fase. Fiz até a reta final a partida impecável. Zé, que estranho, né? Vou ter que dar uma olhada nisso aí, porque tá sem alarme essa bosta. Ah, não vou dormir hoje, amanhã eu posso levantar mais tarde. Vou tentar mais uma vez esse aqui. O 2, quer que eu jogue? José fugiu, filha da puta. Uma senhora de umas cagadas ultimamente. Oi, Carlos, tudo bem? Lá no Super Goals and Ghosts, lá que você pediu pra eu jogar quinta-feira, não, quarta-feira. Como eu fiz cagada também. O que que tá acontecendo? Eu acho que tô ficando velho, né? Tô bem, e você? Tô na bênção aqui. E você, como é que você tá, cara? Bem?
Tranquilo. É, o tiro só corta as amarras do José, né? Não acerta ele de fato. Super Ghosts and Ghosts lá, fiz um monte de cagada que se pediu quarta-feira. Dormi com uma raiva. Deixa eu terminar essa partida aqui. Esse é o primeiro, Caio. Acho que eu tenho que treinar mais na última fase. Principalmente aquela parte, mano. É, mas eu cheguei na reta final com tudo na mão, a super armadura, tudo. Eu caguei. Quinta-feira. Mas tudo bem, aquele jogo lá eu já fechei de tudo que é jeito, né? Profissional, normal. Ainda passa. É sempre, dá pra fechar também. Jogo difícil. Ah, é. Complicado. See you in hell. Peida. Tem que fazer duas vezes, né? O Ghosting Goblins, o Ghosting Goblins.
É o primeiro, tem que fazer os dois loops pra poder fechar de fato, né? Thank you. Pois é, bem observado. Bem maior, né? Senhor Burns me dá zero de ponto ali, viu? Pra que pegar ele, então? Eu vou ter umas coisas sem sentido. Ai, deixa eu... Ah, seguindo a pegar o José. Oi, Flush, tudo bem? Atirando pra onde daí? Pra cima? Não sabia dessa.
Ô, Cid, tudo bem? Como é que foi a live? Tá jogando Neo Geo também, né? É, eu vi a thumbnail quando eu entrei. Não é um cara com o cu pra cima? Vamos ver aqui. Olha lá, o cara com... quase de zorba lá, ó. Em cima do negócio lá, Léo. Ele ficou com o cu pra cima, quer ver? Olha lá, caiu a cueca, ó. Viu? Ô, José, vai fugir, filha da puta. Ah, merda. Thank you.
Não. Não caga na Zorba, não. Slowdown é o charme, né, do Metal Slug. Thank you.
Ai, ai, ai. Bem, que eu ia te perguntar um negócio. Eu baixei o Clonoa, né? Não, não.
Fechei com uma ficha. É, eu baixei do Play 1. Eu dei uma olhada, nossa, é muito bem feito mesmo. Fechei com crédito. Level 4. Morri uma vida só. Fechei, Léo, viu? Continue zero, ó. Léo, tá aí, Léo? Léo? Deixei um crédito. Vou jogar teu jogo agora. Só morri uma vida. Momento ostentação. Eu achei bem feito. Valeu, Carlos. Pena que eu morri uma vida ali de bobeira. Ali em cima, mas tá bom. Fechar com crédito já é... é muita coisa, né? Não é fácil jogo. Obrigado aí pelo GG. Não, não é a primeira vez, já fiz outras vezes. Mas assim, é sempre uma incógnita. Eu jogo e nunca sei se eu vou conseguir ou não. Não é aquele jogo assim que eu falo assim com certeza, ah, vou jogar esse e vou fechar, entendeu? Às vezes parece que tudo coopera pra você se fuder, sabe? Principalmente na última fase. Não é fácil. Eu vou treinar mais ele pra cada vez ficar mais fácil. Peace forever.